Tchau. Não. Vocês estão? Hoje é dia 3 de maio, 19 horas, estamos começando o culto. Espero que todos tenham passado um bom domingo com os familiares, não é? É muito bom estar com a família, não é? E eu gostaria de começar fazendo um esclarecimento. Hoje pela manhã houve alguns problemas e foi acionado involuntariamente um aplicativo e algumas coisas apareceram lá que não estava programado. Mas eu quero dizer para vocês que a gente trabalha sério, tá? Isso aconteceu involuntariamente, tá? Então nos desculpe. E logo depois caiu também a internet. Eu espero que agora não aconteça nada, não é? E que Deus nos abençoe através desse culto. Quero dizer para vocês também que próximo domingo, pela manhã, pela bondade e misericórdia de Deus, estaremos celebrando a ceia do Senhor. E é o tipo de coisa que eu evitaria até o último momento, mas vamos ter que fazer assim mesmo. É o recurso que temos, é o jeito que temos. Então se preparem, vai ser lançada uma mensagem aí também, para que vocês se preparem, orientando, mostrando o que fazer. Muito bem, gostaria de fazer uma oração agora e vou fazer também outra oração no final. Essa oração inicial e no final estarei fazendo uma oração intercessória para que Deus continue cuidando de todos nós e esteja atendendo nesse instante os mais necessitados. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, nosso Pai, agradecemos ao Senhor a oportunidade de mais este culto. Agradecemos ao Senhor a possibilidade que estamos tendo de realizá-lo. Eu peço ao Senhor, no nome de Jesus, que esteja abençoando a cada irmão, a cada família, a cada um que está assistindo neste momento. E peço ao Senhor também que esteja abençoando o nosso país, o nosso governo. E peço-te que a bênção seja tal aos nossos representantes, que eles possam patrocinar para o povo brasileiro uma vida tranquila e uma vida de progresso. Abençoa, Senhor, o nosso governo e a nós todos nos perdoe por todos os nossos pecados, porque oramos no nome de Jesus. Amém. Vamos cantar. Vamos cantar nesse instante o hino 487 do cantor cristão. 487. Pode abrir aí e vamos louvar a Deus juntos. Vamos lá. Anelo por Cristo, meu Rei Salvador, as honras a Ele darei com louvor. Porque sempre achei nele graça e favor. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Celeste prazer é Jesus conhecer. Precioso é Jesus para mim. Afável a porta do meu coração, humilde e muito manso aguardou admissão.
Do triste pecado otorgou-me perdão. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Celeste prazer é Jesus conhecer. Precioso é Jesus para mim. Firmado em Jesus eu alcanço a final. Futuro de glória na vida eterna. Sem uma desdita nem nuvem de mal. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Celeste prazer é Jesus conhecer. Precioso é Jesus para mim. Na glória minha alma deseja gozar. E mais com o amado se identificar. Com todos os salvos servir e adorar. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Precioso é Jesus para mim. Celeste prazer é Jesus conhecer. Precioso é Jesus para mim. Muito bem. Nós vamos agora cantar o hineto, os hinetos das crianças. Hoje só está o Matheus aqui na sala, não é? De criança, não é? Mas eu quero apresentar aqueles que estão conosco aqui, não é? A Marta do meu lado, Ismael, acabou de sair, foi lá para o seu cantinho. Patrícia está sentadona ali com uma barriga muito grande, não é? Logo, logo a gente tem surpresa por aí. E o Felipe está por detrás das câmeras. E a Tuane, com as crianças, está no quarto dormindo. As crianças estão dormindo e a Tuane está com um problema de saúde, não é? E não pode estar conosco aqui, não é? Mas ela está num outro ambiente da casa. Muito bem. Então nós vamos cantar, crianças, vamos cantar dois hinetos com vocês, hein? Olha, gostaria de estar aí na sala cantando com vocês, tá? Mas eu espero que vocês cantem e cantem bem bonito, hein? Vamos lá? Um deles, o primeiro deles é? O Sabão. O Sabão. É, não é, Matheus? Uhum. O Sabão. Então, vamos lá? Vamos começar? Vai ser na garganta mesmo. Não tem piano, não tem violão, não tem nada. Então, vamos lá? O Sabão lava meu rostinho, lava minhas mãos. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. Quando o mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. É Jesus, eu não escondo nada, tudo ele pode apagar. Tudo ele pode apagar. Qual que é o próximo, Matheus? Anuncia aí. Toque, toque, toque. Toque, toque, toque. Então vamos lá, pessoal, vamos lá. Toque, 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 alguém me bate a porta. Toque, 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 alguém deseja entrar. É o mal querendo um lugarzinho. Não, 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 você não pode entrar. Toque, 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 alguém me bate a porta. Toque, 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 alguém deseja entrar. É Jesus querendo a casa toda, sim, Senhor, ó, vem em mim morar. Muito bem, muito obrigado, viu? Vamos lá, meus irmãos, fazer o estudo desta noite.
Estamos encerrando, tá? O Salmo 23, nós estamos encerrando hoje. Fizemos 12 estudos. Estamos, nesse momento, no 12º estudo. Gostaria que vocês repetissem comigo aí, sem acanhamento nenhum, repita aí, bem alto comigo, o versículo 6. Vamos lá? Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Vamos lá novamente? Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Ou em outra versão, habitarei na casa do Senhor para sempre. Não é demais afirmar que Davi era o salmista, que em uma pré-figuração estava plenamente satisfeito com Deus, ou numa pré-figuração com Jesus, que era o seu pastor. Esse salmo serve para nós avaliarmos o rumo da nossa vida cristã. Se realmente nós estamos plenamente satisfeitos com esse pastor. E razão pela qual ele termina esse salmo dizendo: e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Ou seja, a ideia aqui é que ele nunca mais vai se separar deste pastor. Aqui na terra, os nossos laços são finitos. Os nossos relacionamentos são limitados. Mas veja a convicção espiritual dele. Ele disse com toda certeza: eu vou viver para sempre com esse pastor. É maravilhoso a gente contemplar esta convicção. E eu perguntaria para você: você tem esta convicção? Se não tem, você pode tê-la. Porque esse pastor não nega o seu cuidado a quem clama a ele, a quem pede a ele que seja o seu pastor. Então, esse salmo, ele se iniciou com a feliz declaração: o Senhor é o meu pastor. Agora, ele encerra com uma declaração igualmente positiva e feliz: eu habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Realmente, é o retrato, é a declaração de uma ovelha plenamente satisfeita com a sua sorte na vida. Uma ovelha feliz com o pastor não tem o menor desejo de modificar a sua situação. Se pudesse voltar, se pudesse viver a mesma vida novamente, viveria em comunhão com o mesmo pastor. Eu tenho certeza que se você pudesse voltar para trás, você mudaria muitas coisas na sua vida. No caso de Davi, se ele pudesse viver novamente, ele viveria em comunhão com o mesmo pastor. Em linguagem da fazenda, seria expressar mais ou menos assim: nada me fará deixar este lugar, essa posição, este posicionamento. Era um lugar maravilhoso. Como era boa a companhia desse pastor maravilhoso. Mas, por outro lado, o pastor também pensava com afeto em relação à sua ovelha ou às suas ovelhas. Esse pastor, que é Jesus, nunca pensou em deixar a sua ovelha.
O próprio salmista disse, sou velho, já fui moço, mas nunca vi o justo, nem a sua descendência, a mendigar o pão. É uma declaração de suprimento, de companhia, de satisfação plena. Existe uma grande afeição do pastor com seu rebanho. O pastor nunca pensaria em desfazer-se das suas ovelhas. Uma vez você entregando a sua vida a Jesus, ele nunca vai deixar você. A palavra diz que, mesmo que sejamos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo, pois não pode negar o seu amor para conosco. Os laços que une ovelha e pastor são fortes, são tão fortes, que na verdade se tornam laços eternos, se tornam laços infinitos. Você gostaria de pedir a Jesus que estabelecesse esse laço de comunhão com você? É o retrato real do relacionamento de Jesus com as suas ovelhas. Geralmente, falamos, quando declaramos, e habitarei na casa do Senhor por longos dias, a gente pensa logo no lugar de reunião, no templo, na igreja, local que no momento estamos impedidos de estar juntos, não é? A gente pensa no lugar que o povo de Deus se reúne. Bom, não é errado pensarmos estar sempre na casa do Senhor. Mas do ponto de vista espiritual seria algo mais ou menos assim. Ovelha, o outono chegou com as tempestades. Elas estão lá no topo da montanha, num lugar plano. Mas o outono chegou. Começam a vir tempestades. Começam a vir chuvas de granizo. E o rebanho desce sob os cuidados do pastor, montanha abaixo, para a fazenda, onde as ovelhas, no aprisco, num lugar calmo, num lugar gostoso, passarão o inverno. Num certo sentido, isto simboliza a ida da ovelha para o céu. É um retorno aos campos, aos apriscos, celeiros e abrigos do proprietário da casa. É estar com o Senhor Jesus para todo o sempre. Você gostaria de estar com Jesus para todo o sempre? Essa certeza não é algo impossível, é algo simples e é algo perfeitamente possível para você. Jesus disse, eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Abra a porta do teu coração para Jesus. Abra a porta da tua vida para Jesus. É com sublime sentimento de realização e contentamento que esta declaração é feita pela ovelha. É com prazer que ela fala isto. E habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Sabe o que quer dizer isto? Numa linguagem, digamos assim, mais direta. Quando eu convido Jesus para ser meu pastor, ele vem habitar comigo. Neste mundo de dores, neste mundo de vales, neste mundo de enfermidades, neste mundo de lutas. E ele vai amparando a gente, cuidando da gente. Ele vai direcionando a vida da gente. E chega um determinado momento em que ele diz assim, já morei com você, agora você vai morar comigo para todo sempre. É uma declaração e uma certeza maravilhosa. Aceite este convite de Jesus. É com sublime sentimento de realização e contentamento que a ovelha faz essa declaração. Nunca mais ela vai enfrentar o rigor do inverno.
É como se estivesse se gabando para os vizinhos menos afortunados, que se acham do outro lado. A ovelha se gaba do maravilhoso ano que passou em total companhia do seu Senhor, do seu Jesus. As ovelhas de Cristo devem ser assim. Devem se alegrar de pertencerem a Jesus Cristo. Porque ela deve se gabar com os outros e deve se sentir, se gabar no sentido de até testemunhar e perguntar: você quer também ser ovelha de Cristo? Ela deve se alegrar sempre em se recordar das maneiras maravilhosas como o pastor cuidou dela. Deve sentir prazer em descrever com detalhes as experiências difíceis, mas que passou na companhia do bom pastor. Eu e você deveríamos estar ansiosos para falar aos outros das nossas experiências com Jesus Cristo, o nosso Salvador, o nosso bom pastor. Jesus apresentou-se a si mesmo a porta a qual as ovelhas entrariam no aprisco. Aqueles que não têm a Jesus como seu pastor vivem neste mundo que é uma fazenda bastante infeliz, que vende a felicidade, mas não entrega. Vende alegria, mas não entrega. Vende o prazer, mas não entrega. Vende a satisfação, mas não entrega. Porque o homem sem esse pastor, ele vai viver um vazio durante toda a sua vida. Satanás é real. É um fazendeiro bastante impiedoso. Ele não se importa nem um pouco com o homem, nem com a sua alma, nem com o seu bem-estar. Sob sua tirania, acham-se centenas de corações famintos e descontentes que desejam entrar na casa de Deus, que anseiam por desfrutar dos seus cuidados e interesse. Existe um caminho para entrar neste aprisco. Esse caminho é o seu proprietário. Esse caminho é Cristo, o bom pastor. Lá no Evangelho de João, capítulo 10, versículo 9, Jesus disse: eu sou a porta, se alguém entrar por mim, será salvo. Entrará, sairá e achará pastagem. Não existe outro caminho. O mundo, as religiões apresentam outras opções. Aí você vai na palavra. A palavra diz: Jesus é o caminho. É uma frase no singular. Isso quer dizer que não há outra opção para a vida do homem. Diariamente, temos contato com pessoas que se acham do outro lado da cerca, sem Jesus, sem esperança, decepcionados com os amigos, decepcionados com tudo na vida. Nossa vida, como ovelhas de Cristo, agora me dirigindo mais diretamente à Igreja de Cristo, nossa vida precisa causar impacto nessas pessoas. Nossa vida precisa despertar desejo nessas pessoas de seguirem a Jesus. Essas pessoas precisam enxergar nos crentes em Cristo, nas ovelhas de Cristo, a alegria de servir a Jesus. Precisam enxergar nas ovelhas de Cristo as vantagens de estar sob o controle e pastoreio de Jesus Cristo. Nossas vidas precisam refletir o caráter de Cristo. Note bem, quero repetir: nossas vidas precisam refletir o caráter de Cristo. Um caráter puro, um caráter santo, um caráter sincero, um caráter salvador, um caráter doador, um caráter sacrificial. Tão sacrificial que ele chegou ao ponto de dar a sua vida na cruz do Calvário para salvar as suas ovelhas. Nossas palavras, atitudes,
devem conduzir as pessoas à vida eterna por meio de Cristo Jesus. Quero repetir a declaração do salmista Davi. E habitarei na casa ou na presença do Senhor para todo sempre, em uma das traduções. Este foi o sentimento mais significativo de Davi. O conceito presente de que a ovelha deseja estar plenamente à vista do seu dono o tempo todo. Somente a vigilância, a atenção e a diligência de um amo, de um pastor incansável, garante à ovelha um cuidado por excelência. Um cuidado pleno. Às vezes, como ovelhas de Cristo, passamos por situações e no nosso momento de fraqueza, pensamos que o pastor está descuidado de nós. Mera ilusão nossa. Não acontece nada conosco sem que o nosso pastor não esteja vigiando e não esteja cuidando. Após havermos dito tudo com relação à vida vitoriosa, podemos resumir todos os conceitos emitidos com uma única frase: viver sempre consciente da presença de Deus, da presença de Jesus. É isto que acontece quando nós damos o nosso coração e a nossa vida para Jesus. É isso que acontece quando nos arrependemos de nossos pecados e nos entregamos a Cristo e aceitamos a Cristo como Salvador. A partir desse momento, Ele coloca dentro de nós o Seu Espírito Santo e passamos a gozar para sempre o sentimento da Sua presença, o sentimento da Sua direção constante. Lembro-me da história de uma família de crentes em Cristo, de ovelha de Jesus, em que eles estavam passando por tantas lutas, por tantas dificuldades, e o esposo, desanimado, disse para a esposa: olha, não adianta mais, eu vou largar você, não há mais solução para os nossos problemas, parece que até Deus abandonou a gente. E a esposa falou para ele: há solução sim. Não creio que Deus tenha nos abandonado. E colocaram os joelhos no chão e clamaram pela direção. E a vida foi reconstituída e as vidas foram seguindo o seu destino e puderam reconstruir a vida. Talvez você esteja assim. Talvez você esteja desiludido com a vida. Talvez você esteja decepcionado com Deus. Talvez você esteja decepcionado com os amigos. Você está vivendo um momento de fraquezas. Ajoelhe-se. Em oração, diga para Deus: ó Deus, em nome de Jesus, eu confesso ao Senhor a minha fraqueza. Mas eu sei que isso é coisa da minha carne, isso é pecado meu. Eu sei que sou um pecador. Eu sei que Cristo morreu por mim na cruz. Eu sei que Ele pagou o preço da minha felicidade. Eu sei que Ele pagou o preço da minha plena realização. Sou um pecador, quero ser salvo, entrego a minha vida para esse pastor tão doce. Venha dirigir a minha vida, venha ser o Senhor da minha vida. E você verá, com certeza, que a sua vida ganhará uma nova direção. É possível haver uma consciência constante da presença de Jesus Cristo em nossos corações, capacitando-nos a viver uma vida mais nobre, uma vida mais rica, não no sentido financeiro, uma vida mais gratificante, uma vida mais consciente de que Ele está cooperando para que nós nos levantemos cada vez mais. E quando respondo com obediência a Jesus, descubro que a vida se torna mais satisfatória e mais digna de ser vivida. Quando você e eu permitimos que o Espírito Santo nos controle, que o Espírito Santo é o próprio Jesus, nos controle, nos oriente
e dirija as nossas decisões diárias. Aliás, deveríamos pedir a sua orientação, mesmo nos menores detalhes de nossas vidas. Jesus nos assiste com muito cuidado, com muito carinho, com muito interesse. Se você aceitou a Jesus como Senhor, como Salvador, você pertence a Ele. E isto perdurará, não só nos limites desta vida, mas você atravessará os portais desta vida e entrará numa eternidade, para gozar da eternidade, numa redundância eternamente com o próprio Senhor Jesus. Que bendita certeza! Que bendita certeza que só o Evangelho pode nos conceder. Só o Evangelho pode conceder a você esta certeza. Só o Jesus da Bíblia, só o Jesus, o Filho do Deus Altíssimo, é que pode conceder a você esta certeza. Habitarei na presença ou aos cuidados, sob os cuidados do Senhor Jesus para todo o sempre. Bendito seja o nome do Senhor Jesus, que cuidará sempre de seus filhos. Note, cuidará sempre dos seus filhos. Se você não sente esse cuidado, você pode sentir. Bata a porta. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Convide Jesus para entrar no seu coração. Convide a Jesus para entrar na sua vida. Vamos orar? Assim como você está, se você quiser se ajoelhar, pode se ajoelhar. Eu quero orar por você. Eu não sei o teu problema, eu não sei o que você está passando. Eu não sei qual a tua crise. Não sei se é crise emocional, não sei se é crise espiritual. Não sei se é crise financeira. Não sei se é crise resultado de uma doença. Não sei se é crise com os filhos, não sei se é crise com os cônjuges. Mas uma coisa eu sei. Convide Jesus para estar com você. E com a sua graça, Ele vai ajudá-lo a vencer a crise. Vamos orar. Senhor nosso Deus, nosso Pai, agradecemos ao Senhor pela vinda de Jesus ao mundo para pagar o preço do nosso pecado na cruz do Calvário e assim conduzir-nos não só nesta vida, mas nos dar uma vida que ultrapassa os portais desta vida, nos dá uma vida na eternidade. Obrigado, Senhor, por essa certeza. Obrigado porque o salmista tinha esta certeza. Centenas, milhares de outros morreram nesta certeza. E essa certeza nós também temos, porque a Tua palavra nos garante. Nesse instante, Senhor, no nome de Jesus, eu peço-te por todos que nos assistem neste momento. Oh Deus, alguns com a alma dolorida, outros com os corações doloridos, outros com problemas de consciência pesada, outros com crises emocionais, crises espirituais, crises familiares, outros com dores físicas insuportáveis. Oh Deus, tenha misericórdia de cada um. Eu peço-te, ó Deus, que trabalhe no coração de cada um, de tal maneira que amanhã eles possam olhar maravilhado e ver que o Senhor os conduziu com amor, que o Senhor os guardou. Obrigado por este amor constante. Obrigado por essa fidelidade constante. Obrigado porque a Tua graça sempre nos cobre. Obrigado. Perdoa-nos por termos sido maus ovelhas, ovelhas más, ovelhas desobedientes. Perdoa-nos. Mas eu sei que o Senhor continua conosco, apesar de sermos tão fracos. Oramos no nome de Jesus. Amém. Nós vamos cantar. Você que tem o seu cantor aí, abra no hino 486 do cantor cristão.
486. Vamos cantar nesse momento esse belo hino. Esse hino fala justamente das lutas da vida, da certeza da presença de Jesus e fala de um porvir doce que ele tem para nós. Um futuro doce que ele tem para nós. Isso é certo, isto é real. Vamos cantar. 486. Após as lutas desta vida com o Senhor, eu estarei. Após a minha triste lida, após vitória decidida com o Senhor, eu estarei doce por vir, meu doce lar. Venha, Senhor, sim, vem sem demorar. Depois das dores e gemidos com o Senhor, eu estarei. Após meus dias concluídos na companhia dos remidos com o Senhor, eu estarei. Por vir, meu doce lar, venha, Senhor, sim, vem sem demorar. Depois do termo da jornada com o Senhor, eu estarei após as urzes desta estrada, após a vida tribulada com o Senhor. Eu estarei doce por vir, meu doce lar. Venha, Senhor, sim, vem sem demorar. Amém. Meus irmãos, que Deus abençoe vocês. Que Deus dê uma boa semana para vocês. É a minha oração. Está tudo muito difícil para todos nós. Mas de uma coisa a gente tem certeza, Jesus está conosco nessa jornada. Eu não sei dizer para você como vai ser o amanhã, se vai ser mais difícil, se vai ser mais fácil, mas uma coisa eu posso afirmar, com dor ou sem dor, com sofrimento ou sem sofrimento, Jesus está conosco e é isto que basta, é isto que importa. Vamos em frente, boa semana. Deus te abençoe.